Breach charges a core. É. Acho que ele falou a mesma coisa pros amiguinhos dele. Kira, abre porta. Abre porta, Kira. Kira, Kira. Caraca. Gente, não, viado. Abre a merda da janela. Abre a porta da janela, cara. Deus! Posso carregar essa bagaça agora? Vai! Porra! Vai ali! Nossa, por que eu vou botar a cara? Caraca, tem mais subindo! Creio que sim. Matou não. Por isso que eu falei, creio que sim. Ai. Matou? Matei. Tô com 10 de HP. Eu tô com 10, eu tô com 11. Ah, então a gente tá bom na fita. Tem uma bomba por aqui, achei. Eu tô ouvindo ela. Eu vou ficar mirando nessa porta porque ela sempre é onde eu saio, né? Tem um negócio. Homem bomba. Falou! Vai, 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 vai! Sai, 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 sai! Oh, meu Deus, cara! Nossa, cara, meu coração foi a milhão! Matou ele? Queira. Ai. Ai, morri. Morri, morri. Eu tava embaixo. Olha só, cara. Ainda tentei fugir da granada. Cara, tinha um terceiro homem bomba. Eu matei um, você matou um, não foi? E o terceiro que tá respirando lá na hora que o cara me atacou? Para de inventar.